Salve, salve, meus queridos! Mais um dia de jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Hoje estamos diretamente da cidade de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E hoje vamos acompanhar uma rivalidade tremenda, pessoal. Com certeza, uma das maiores rivalidades do mundo. Vai ser uma honra acompanhar esse jogo entre Internacional e Grêmio, diretamente do Beira-Rio. Meus queridos, se vocês gostam aí de vlogs futebolísticos ao redor do planeta, se inscrevam no canal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Sigam também o Instagram do canal, @canalfutebolpelomundo, que lá tá tendo sorteio de camisa do Brasil. Então você pode ir lá no post, lá no Instagram, para concorrer a essa camisa do Brasil. Galera, bora, que essa rivalidade é muito forte aqui no Rio Grande do Sul. Já tô vendo muitos colorados e gremistas andando aqui com a camisa do time nas ruas. E esse jogo promete muito. Uma disputa muito boa hoje, diretamente lá do estádio do Beira-Rio. Vamos acompanhar esse clássico, uma das maiores rivalidades do mundo. Hoje tem Internacional contra Grêmio. Ó, meus queridos, estou em frente aqui à usina do gasômetro. Um dos principais pontos turísticos aqui de Porto Alegre. Bem tradicional. Eu vou para lá também para mostrar para vocês ali o Rio Guaíba, os principais cartões postais também aqui da capital gaúcha. Ó, galera, as margens aqui do Rio Guaíba contempla aí essa beleza natural. Não minha cara, logicamente, né? Peraí que minha cara tá estragando essa beleza natural. Peraí. Galera, tô bem no centrão aqui de Porto Alegre. Olha o tanto de comércio aqui que tem. Galera jogando capoeira ali, vendendo camisa do Inter, do Grêmio. Comércio a céu aberto gigantesco aqui no centro de Porto Alegre. Galera, aqui na frente do Beira-Rio, comendo aquele espetinho de carne, fazendo esquenta aqui pro jogão de logo mais entre Internacional e Grêmio. Ó, galera, tô com torcedores gremistas e colorados aqui que vão falar um pouco do jogo e falar quanto que vai dar essa partida aí de hoje. 1-0 pro Inter. Esse é o clima. Não. 2-1, 2 do Luan. Não. Aí tem um gol ali do... Não, Sarrafinho, por causa do adversário. 2-1, 3 do Luan. 2 do Luan pro Grêmio e 1 do Luan contra. Chegada do ônibus do Inter aqui no estádio. Bora entrar no Beira-Rio. Ó, pessoal, já nos corredores aqui do Beira-Rio, mostrar para vocês aqui um pouco dos preços praticados aqui no estádio do Inter. Pipoca ali, R$12, balde a R$25, água a R$5, refrigerante a R$7, suco a R$8, cerveja a R$8 também, importante falar da cerveja, né, que gostamos.
pizza ali a 15, a fatia, refrigerante a 7, energético também tem aqui, galera, 12. Preços carinhos aqui também no estádio do Internacional. Vou ter a honra de entrar no Beira-Rio pela primeira vez. E se você, meu querido de casa aí, não conhece o Beira-Rio assim como eu, venha conhecer comigo! Entrada dos times em campo para o grande clássico entre Inter e Grêmio. Rio, Inter e Grêmio. Intervalo de jogo aqui no Beira-Rio, por enquanto a partida aí, o Inter ganhando por 1-0, um jogo com poucas chances de gols, mas com bastante festa aí das duas torcidas. Galera, se vocês gostam aí desses vlogs futebolísticos aí, se inscrevam no canal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Sigam também o Instagram do canal, @canalfutebolpelomundo, tá tendo sorteio de camisa da Seleção Brasileira, hein, galera? Então, tá gostando desse vídeo, já deixa o likezinho também e bora voltar para o segundo tempo aí de por enquanto, o Inter 1, Grêmio 0. Começa o segundo tempo aqui no Beira-Rio para Inter 1, Grêmio 0. Come on.
das duas torcidas, galera. Fim de jogo aqui no estádio do Beira-Rio, Internacional 1, Grêmio 1. Clássico gaúcho aqui, que tem uma rivalidade tremenda. Terminou empatado aqui nesse jogo, que teve pouca chance, um jogo bem meia boca. Mas que espetáculo aí das duas torcidas, galera. Uma rivalidade que eu vivenciei hoje sensacional. Com certeza uma das maiores do mundo. Uma experiência que vai ficar marcada pra mim. Espero que eu tenha passado essa grande experiência pra vocês também e vocês tenham gostado. Aí, as duas torcidas cantaram o jogo inteiro, galera. Me surpreendi muito. A guarda popular do Inter, onde eu fiquei, cantando, fazendo um barulho sensacional aí com os instrumentos musicais, cantando até depois do jogo, mesmo com empate. E a torcida geral do Grêmio também, torcida de visitante aí do Grêmio, lotou o espaço destinado a ela, fez uma festa bonita também, cantou aí com esse empate, comemorou esse empate aqui fora de casa, aqui no Beira-Rio. Galera, vocês sabem que é muito difícil eu fazer um canal sem clubismo. Por exemplo, hoje eu estive aqui na Guarda Popular, torcida do Inter, a Barra, e mesmo assim gravei gol do Grêmio, gravei a torcida do Grêmio. Passa o sufoco, galera, não é fácil. Não é fácil estar no meio da torcida colorada, gravar a torcida gremista. Não é nada fácil, galera, mas eu faço pra vocês, tento cobrir os dois lados. E se você é inscrito, meu querido, isso me ajuda muito, me ajuda a continuar fazendo esses jogos aí. Toca aí, tamo junto, se você é inscrito. Se você não é inscrito, torcedor colorado, torcedor gremista, se inscreva no canal. Espero que tenha gostado dessa experiência aqui que eu passei aqui em Porto Alegre. Você é torcedor de outros times também, vão ter muitos outros jogos aí. E teu time pode ser o próximo. Então se inscreva também, que vai ser bem interessante. E siga também o Instagram do canal, @canalfutebolpelomundo, tá tendo sorteio de camisa da Seleção Brasileira, galera. Então vão lá no Instagram para concorrer essa camisa. Tamo junto, mais um vídeo aqui pro canal. Espero que vocês tenham gostado, deixe like, comentário, se inscrevam. E até o próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Valeu!